Encontro da Sombra, o potencial oculto do lado escuro da natureza humana, organizado por Connys Weig e Jeremia Abrams, tradução Merle Scoss, editora Contrix, canal Le Conde. Capítulo 43 A Mente chauvinista por Susan Griffin Vamos lançar um olhar àquela mente que chamarei de mente chauvinista, que definiu esse segundo uso da palavra humano para excluir as mulheres e decifrar qual o significado que ela guarda da imagem da mulher, do negro ou do judeu. É por isso que escrevo sobre a pornografia, pois a pornografia é a mitologia dessa mente. É, para usar uma expressão da poeta Judy Graham, a poesia da opressão. Através de suas imagens, podemos desenhar uma geografia dessa mente e até mesmo predizer para onde seus caminhos nos levarão. Isso é da maior importância para nós nos dias de hoje, pois, sob o feitiço dessa mente, da qual todos participamos até certo ponto, imaginamos que os caminhos que ela nos abre são dados pelo destino. E assim encaramos certos comportamentos e eventos da nossa civilização, tais como o estupro ou o holocausto, como obras do destino. Suspeitamos que existe algo escuro e sinistro na alma humana que causa violência a nós mesmos e aos outros. Reprovamos uma decisão tomada pela cultura humana sobre nossas próprias naturezas e assim sobre a natureza. Mas, pelo contrário, examinando atentamente os significados da pornografia, o que descobrimos é que a cultura humana está em violenta oposição aos instintos naturais e à própria natureza. À medida que explorarmos as imagens da mente do pornógrafo, começaremos a decifrar a sua iconografia. Veremos que o corpo da mulher na pornografia dominado, amarrado, silenciado, espancado e até mesmo assassinado é um símbolo do sentimento natural e da força da natureza que a mente pornográfica odeia e teme. E acima de tudo, veremos que a mulher na pornografia, como o judeu no antissemitismo e o negro no racismo, é simplesmente uma parte perdida da alma, aquela região do ser que a mente pornográfica ou racista gostaria de esquecer e negar. E, finalmente. Veremos que conhecer essa parte proibida da mente significa ter Eros, o amor dirigido para a autorrealização. Tanto a igreja quanto a pornografia escolheram uma mesma vítima sobre a qual empurrar esse conhecimento negado. Nessas culturas gêmeas, uma mulher é uma tela em branco. A natureza de seu verdadeiro ser é apagada. Como se a sua imagem cultural tivesse sido cuidadosamente preparada para a clara projeção de uma imagem. E ela passa a representar tudo aquilo que o homem nega de si mesmo. Mas, como veremos adiante, a mulher não é ela própria uma vítima acidental. O corpo de mulher evoca o autoconhecimento que o homem tenta esquecer. E por isso, ele teme esse corpo. Um corpo de mulher evoca o autoconhecimento que o homem tenta esquecer, e por isso ele teme esse corpo, mas ele não compreende esse pavor como algo que pertence a ele mesmo, um medo daquilo que o corpo feminino desperta nele, pelo contrário, ele finge para si mesmo que ela é o mal. Sua mente consciente acredita que ela é o mal. Como diz Karen Horney. Em toda parte, o homem luta para livrar-se de seu pavor pelas mulheres, objetificando-a. A pornografia oferece-nos um exemplo claro dessa objetificação nas palavras do, Marque, do Marquês de Sade, que nos diz que a mulher, abre aspas, é uma criatura miserável, sempre inferior, menos bela que ele, menos engenhosa, menos sábia. De formas revoltantes, o oposto daquilo que agradaria ou deliciaria um homem. Uma tirana, sempre repulsiva, sempre perigosa. Fecha aspas. O pornógrafo, como o homem da igreja, odeia e nega uma parte de si mesmo. Ele rejeita seu conhecimento do mundo físico e de sua própria materialidade. Ele rejeita o conhecimento do seu próprio corpo. Essa é uma parte da sua mente que ele gostaria de esquecer. Mas ele não consegue rejeitar por completo esse conhecimento. Esse conhecimento volta a ele através de seu próprio corpo através do desejo. Assim como afasta uma parte de si mesmo, ele a deseja. Aquilo que odeia e teme, aquilo que gostaria de detestar, ele deseja. Ele está num terrível conflito consigo mesmo. Mas, em vez de ver esse conflito, ele imagina que está em luta contra a mulher. Ele projeta o seu medo e o seu desejo sobre o corpo da mulher. Dessa forma, o corpo feminino, como a prostituta da Babilônia na iconografia da igreja, simultaneamente atrai o pornógrafo e incita a sua raiva. No folheto, existem duas figuras conhecidas um negro monstruoso ameaça uma branca voluptuosa seu vestido tem decote profundo a saia é fendida para que se veja a coxa as mangas escorregam para mostrar os ombros cheia de medo ela olha para trás e corre o corpo do homem é enorme simiesco sob as palavras conquiste e decria o encimão e encimando um texto que alerta o leitor contra os casamentos interraciais, essas duas figuras passam ao ato um drama antiquíssimo. No âmago da imaginação racista descobrimos uma fantasia pornográfica, o espectro da miscigenação. Essa imagem de um homem escuro violentando uma mulher clara personifica todos os medos racistas. essa fantasia preocupa sua mente. Existe um argumento racional que alega que o racista simplesmente usa as imagens pornográficas para manipular a mente, mas essas imagens parecem pertencer ao racista elas são predizíveis de uma maneira que sugere um papel mais intrínseco na gênese dessa ideologia. Sabemos que, em tipo e qualidade, os sofrimentos que as mulheres experimentam numa cultura pornográfica são diferentes dos sofrimentos dos negros numa sociedade racista ou dos judeus sob o antissemitismo. E sabemos que o ódio à homossexualidade também tem um efeito diferente sobre a vida das mulheres e homens que estão fora dos papéis sexuais tradicionais. Mas, se olharmos atentamente para o retrato que o racista desenha de um homem ou mulher de cor, ou para o retrato que o antissemita desenha do judeu, ou para o retrato que o pornográfico desenha de uma mulher, começaremos a perceber que essas figuras fantasi fantasistas assemelham-se umas às outras, pois elas são criações de uma única mente, criações da mente chauvinista, uma mente que projeta todos os seus medos sobre, sobre uma outra pessoa. Uma mente que se define por aquilo que odeia. O negro como um ser estúpido, passivo e bestial. A mulher como um ser altamente emocional, irrefletida, mas próximo da terra. Os judeus como uma raça escura e avarenta. A prostituta, a ninfomaníaca, a lascivia carnal da mulher insaciável, a virgem. A dócil escrava, o judeu efeminado, o judeu agiota, o africano, um ávido comedor, libidinoso, adepto da sujeira, a negra como luxúria. Abre aspas, essas donas escurinhas, na escola de Vênus bem versadas, fazendo amor uma arte e se gabam de no beijo ser treinadas. Fecha aspas. Fácil, fácil. O judeu que pratica orgias sexuais, que pratica o canibalismo. O judeu e o negro com enormes membros viris. O famoso materialismo do judeu, do negro e da mulher. A mulher que gasta o salário do marido em vestidos. O negro que dirige um Cadillac enquanto seus filhos morrem de fome. O judeu agiota que vende a própria filha. Hum, não há nada mais intolerável que uma mulher rica. Lemos em Juvenal. Numa obra pornográfica do século XVIII, o pornógrafo escreve que sua heroína tinha um garboso cérebro pequeno-burguês. E numa novela pornográfica contemporânea, o herói mata uma mulher. Porque ela prefere sujeitos que dirigem Cadillacs. O apetite devorador. O negro que rouba o emprego do branco. A mulher que rouba o emprego do homem. Às vezes, sem conta, o chauvinista desenha um retrato do outro que nos faz lembrar aquela parte de sua própria mente que ele gostaria de negar aquela parte que ele obscureceu para si mesmo o outro tem apetite e instinto o outro tem um corpo o outro tem uma vida emocional descontrolada e na esteira desse self negado o chauvinista constrói um falso self com o qual se identifica sempre que encontramos a ideia racista de um outro ser como o mau e inferior descobrimos um ideal racial um retrato do selfie como superior, bom e virtuoso. Esse era com certeza o caso do escravocrata sulista nos Estados Unidos do século passado. O branco sulista imaginava-se o herdeiro das melhores tradições da civilização. Via a si mesmo como o último repositório da cultura. Na sua mente, ele era um aristocrata. Assim, a vida do sulista preenchia-se com suas pretensões, seu decoro, suas boas maneiras e suas cerimônias de ascensão social. Assim como conferia qualidades inferiores aos negros e negras que escravizava, ele se abençoava com superioridades. Ele era cavalheiresco e magnânimo, cheio de uma honestidade que emanava da flama do seu olhar forte e firme ele era honrado, responsável e acima de tudo nobre. O antisemita emoldura-se na mesma polaridade. Contra o retrato que faz do judeu, ele coloca a si mesmo como o ideal, o ariano, louro, corajoso, honesto, com mais força física e moral. Mas essa é uma polaridade que nos é profundamente familiar. Nós a aprendemos quase ao nascer de nossas mães e pais. Bem cedo na nossa vida, o ideal de masculinidade é oposto ao ideal de feminilidade. Aprendemos que um homem é mais inteligente e mais forte que uma mulher. E na pornografia, o herói masculino tem uma probidade moral intrínseca que, como o ariano de Hitler, lhe permite comportar-se em relação às mulheres de maneiras que estão fora da moralidade, pois, de acordo com a sua ideologia, ele é o mais valioso membro da espécie. Como nos diz o Marquis de Sade, a carne das mulheres, como a carne de todos os animais fêmeas, é inferior. Foi porque o chauvinista usou a ideia de que é superior como justificativa para escravizar e explorar os outros, a quem descreve como inferiores, que certos historiadores da cultura. Imaginaram que a ideologia do chauvinismo existe apenas para justificar a exploração. Mas essa ideologia tem uma razão de ser intrínseca à sua própria mente. Explorando essa mente, descobrimos que o chauvinista valoriza suas ilusões para seu próprio bem. Acima de tudo, a mente chauvinista precisa acreditar nas ilusões que criou, pois essa ilusão tem um outro propósito além da exploração social. De fato, as ilusões da mente chauvinista nascem da mesma condição que faz nascer todas as ilusões. O desejo da mente de escapar à verdade. O chauvinista não pode enfrentar face a face a verdade de que o outro que lhe despreza é ele mesmo. É por isso que, é tão, frequente, que tão frequentemente descobrimos no pensamento chauvinista uma espécie de negação histérica à ideia de que o outro talvez fosse como ele. O chauvinista insiste na existência de uma diferença absoluta e definidora entre ele e o outro. Essa insistência é tanto o ponto de partida quanto a essência de todo o seu pensamento. Tanto que Hitler escreveu assim nos primórdios de seu próprio antissemitismo. Abre aspas. Um dia, quando passava pelo centro da cidade, Subitamente deparei-me com aquela aparição num longo cafetão e tranças negras. Meu primeiro pensamento foi: Será isso um judeu? Porém, quanto mais eu olhava aquele estranho semblante e o examinava palmo a palmo, mais aquela pergunta tomava outra forma no meu cérebro. Será isso um alemão? Pela primeira vez na minha vida. Gastei algumas moedas comprando panfletos antissemitas. Fecha aspas. Desse modo, ao inventar uma figura diferente de si mesma, a mente chauvinista constrói uma alegoria do self. Nessa alegoria, o próprio chauvinista representa a alma e o conhecimento da cultura. Quem quer que seja o objeto de seu ódio, representa o self negado, o self natural, o self que contém o conhecimento do corpo. Logo, esse outro não pode ter alma. Capítulo 44. Os marginalizados da América, por Audre Lorde. Grande parte da história da Europa ocidental condiciona-nos a ver as diferenças humanas numa oposição simplista uma a uma outra dominante subordinado bom mal acima abaixo superior inferior e numa sociedade onde o bem é definido em termos de lucro e não e não em termos de necessidade humana precisa haver sempre algum grupo de pessoas que através da opressão sistematizada possa ser levado a se sentir excedente a ocupar o lugar de inferior desumanizado dentro da nossa sociedade esse grupo é constituído pelos negros os terceiro-mundistas, os operários, os idosos e as mulheres. Na minha qualidade de mulher, 49 anos de idade, mãe de duas crianças, incluindo o um menino, negra, socialista, feminista, lésbica e membro de um casal interracial, frequentemente descubro que faço parte de algum grupo definido como o outro, fora dos padrões, inferior. Ou, simplesmente, errado. É tradicional na sociedade americana esperar que os membros dos grupos oprimidos e objetificados estendam-se e fechem a brecha entre a realidade da nossa vida e a consciência do nosso opressor, pois, para sobreviver, aqueles de nós para quem a opressão é tão americana quanto a Apple Pie sempre tivemos necessidade de observar e nos familiarizar com a linguagem e as maneiras do opressor. Chegando às vezes a adotá-las numa ilusão de proteção. Sempre que se torna necessário algum simulacro de comunicação, aqueles que se aproveitam da nossa opressão nos convocam para compartilhar nosso conhecimento com eles. Em outras palavras, cabe ao oprimido ensinar o opressor a ver seus próprios erros. Eu sou responsável por educar os professores que na escola, Rejeitam a cultura dos meus filhos. Espera-se que os negros e terceiro-mundistas eduquem os brancos quanto à nossa natureza humana. Espera-se que as mulheres eduquem os homens. Espera-se que, les... que as lésbicas e gays eduquem o mundo heterossexual. Os opressores conservam suas posições e se evadem a responsabilidade por seus próprios atos. Existe uma constante drenagem de energia que poderia ser mais bem utilizada para redefinirmos a nós mesmos e conceber cenários realistas a fim de alterar o presente e construir o futuro. A rejeição institucionalizada da diferença é uma necessidade absoluta na nossa economia baseada no lucro, que precisa dos marginalizados como excedentes. Enquanto membros dessa economia, Fomos todos programados para reagir com medo e ódio às diferenças humanas que existem entre nós e a tratar essas diferenças de uma dentre três maneiras. Ignorá-la, e se isso não é possível, temos duas hipóteses. Copiá-la, se a julgamos dominante, ou destruí-la, se a julgamos subordinada. Mas não temos padrões para tratar em pé de igualdade? Nossas diferenças humanas. Como resultado, elas receberam nomes errados e abusamos delas a serviço da separação e da confusão. É evidente que existem entre nós diferenças bem reais de raça, idade e sexo, mas não são elas que nos separam. Pelo contrário, o que nos separa é a nossa recusa em reconhecer essas diferenças. E em examinar as distorções resultantes de dar-lhes nomes errados, bem como o efeito disso tudo sobre o nosso comportamento e as nossas expectativas. Racismo a crença na superioridade inerente de uma raça sobre todas as demais e, portanto, no seu direito de dominar. Sexismo a crença na superioridade inerente de um sexo sobre o outro e, portanto, no seu direito de dominar heterossexismo a discriminação contra a homossexualidade etarismo a discriminação contra certas faixa, faixas etárias elitismo classismo trata-se para cada um de nós da luta perpétua para arrancar essas distorções do nosso cotidiano ao mesmo tempo em que reconhecemos reivindicamos e definimos as diferenças sobre as quais essas distorções são impostas. Pois todos nós fomos criados numa sociedade onde essas distorções eram endêmicas no nosso cotidiano. Com muita frequência, despendemos a energia, da qual precisamos para reconhecer e explorar as diferenças, para fingir que essas diferenças são barreiras intransponíveis ou que elas simplesmente não existem. O resultado é um isolamento voluntário ou conexões falsas e traiçoeiras. De qualquer modo, não desenvolvemos as ferramentas que nos permitiriam utilizar a diferença humana como um trampolim para uma mudança criativa nas nossas vidas. Não discutimos a diferença humana. Falamos sobre desvios humanos. Não discutimos a diferença humana. Falamos sobre desvios humanos. Em algum lugar, às margens da consciência, existe aquilo que chamo norma mítica, e cada um de nós sabe, dentro do coração, que eu não sou a norma. Nos Estados Unidos, essa norma geralmente é definida como pele branca, corpo esbelto, Sexo masculino, jovem, heterossexual, cristão e financeiramente estável. É dentro dessa norma mítica que residem as pompas do poder na nossa sociedade. Aqueles de nós que estamos fora do poder, geralmente identificamos uma ou outra maneira pela qual somos diferentes da norma mítica e admitimos que essa é a causa fundamental de toda opressão, esquecendo outras distorções da diferença humana. Algumas das quais talvez nós mesmos estejamos praticando. No movimento feminista de hoje, em geral, as mulheres brancas se concentram na opressão que sofrem enquanto mulheres, ignorando as diferenças de raça, classe, idade e opção sexual. Na expressão comunidade de irmãos, existe certa pretensão a uma homogeneidade de experiência que, na realidade, não existe. À medida que caminhamos para criar uma sociedade na qual cada um de nós poderá florescer, a discriminação etária é uma outra importante distorção de relacionamento. Ao ignorar o passado, somos encorajados a repetir seus erros. A brecha entre as gerações é uma das mais importantes ferramentas sociais em qualquer sociedade repressora. Se os membros mais jovens de uma comunidade veem os membros mais idosos como desprezíveis, suspeitos ou excedentes eles nunca serão capazes de se dar as mãos e examinar as memórias vivas da comunidade nem de fazer a principal de todas as nossas perguntas por quê por quê isso faz surgir uma amnésia histórica que nos obriga a inventar a roda toda vez que precisamos ir comprar pão Vemo-nos sempre obrigados a repetir e a reaprender as mesmas e antigas lições, assim como fizeram nossas mães, porque não transmitimos aquilo que aprendemos, ou então porque somos incapazes de ouvir. Por exemplo, quantas vezes tudo isto já não foi dito antes? Ou se não, quem teria acreditado que nossas filhas estariam mais uma vez... Permitindo que seus corpos fossem prejudicados e sacrificados por cintas, salto-altos e saias justas. Ignorar as diferenças raciais entre as mulheres e as implicações dessas diferenças representa a mais séria ameaça à mobilização da força conjunta das mulheres. Quando as mulheres brancas ignoram os privilégios inerentes à sua pele branca e definem, definem a mulher apenas nos termos da sua experiência, então, as mulheres de cor tornam-se o outro, o ser marginalizado, cujas experiências e tradições são por demais diferentes para serem compreendidas. Um bom exemplo é a marcante ausência da experiência das mulheres de cor como um dos expedientes para o estudo sobre a mulher. As obras literárias das mulheres de cor raramente são incluídas nos cursos de literatura feminina e quase nunca nos demais cursos de literatura em geral, nem nos estudos sobre a mulher como um todo. É muito frequente que as desculpas apresentadas sejam as obras literárias das mulheres de cor só podem ser ensinadas por mulheres de cor. Essas obras são extremamente difíceis de serem compreendidas. Ou as classes não conseguem captá-las. Porque essas obras nascem de experiências demasiado diferentes. Ouvi esses argumentos de mulheres brancas dotadas de grande inteligência em outros assuntos. Mulheres brancas que não parecem encontrar problema algum em ensinar e analisar obras nascidas das experiências demasiado diferentes de um Shakespeare, um Molière, um Dostoiévski. Em um Aristófanes. É claro que há de haver alguma outra explicação. Essa é uma questão bastante complexa, mas acredito que uma das razões pelas quais as mulheres brancas têm tanta dificuldade em ler as obras das mulheres negras é a sua relutância em ver as mulheres negras como mulheres e como seres diferentes delas mesmas. O estudo da literatura das mulheres negras exige efetivamente que sejamos vistas como pessoas integrais com toda a nossa complexidade real, enquanto indivíduos, enquanto mulheres, enquanto seres humanos. E não como um daqueles estereótipos problemáticos mais familiares que a nossa sociedade coloca no lugar da imagem genuína das mulheres negras. E acredito que isso também é verdadeiro para as obras literárias. De outras mulheres de cor que não as negras. A literatura de todas as mulheres de cor recria as texturas das nossas vidas e muitas mulheres brancas estão fazendo o possível para ignorar as diferenças reais. Pois enquanto qualquer diferença entre nós significar que uma de nós precisa ser inferior à outra, o reconhecimento de qualquer diferença será repleto de culpa. Permitir que as mulheres de cor saiam de seus estereótipos é demasiado provocador de culpa, pois ameaça a complacência daquelas mulheres que veem a opressão apenas em termos de sexo. Recusar e reconhecer a diferença torna impossível vermos os diferentes problemas e armadilhas que nos ameaçam enquanto mulheres. Num sistema de poder patriarcal, onde o privilégio da pele branca é importante, as armadilhas utilizadas para neutralizar as mulheres negras e as mulheres brancas não são as mesmas. Por exemplo, é muito fácil para a estrutura do poder utilizar as mulheres negras contra os homens negros, não porque eles sejam homens, mas porque são negros. Portanto, a mulher negra precisa sempre distinguir entre as necessidades do opressor e seus próprios conflitos legítimos no seio da sua comunidade. Esse problema não atinge a mulher branca. As mulheres negras e os homens negros compartilharam a opressão racista e ainda a compartilham, embora de maneiras diferentes. A partir da experiência compartilhada dessa opressão, Desenvolvemos em conjunto defesas e vulnerabilidades mútuas que não ocorrem na comunidade branca, com exceção do relacionamento entre mulheres judias e homens judeus. Por outro lado, as mulheres brancas enfrentam o perigo da sedução de unir-se ao opressor sob a farsa de compartilhar o poder. Essa possibilidade não se apresenta para as mulheres de cor. Aprenda! Que às vezes nos é oferecida, não é um convite para, no, para que nos unamos ao poder. A nossa diversidade racial é uma realidade visível, que torna isso bastante claro. Para as mulheres brancas, existe uma gama mais vasta de pretensas escolhas e recompensas pela identificação com o poder patriarcal e suas ferramentas. Hoje, com a derrota da ERA, com a retração econômica e o crescimento do conservadorismo, torna-se novamente mais fácil para a mulher branca acreditar na perigosa fantasia de que, se ela for suficientemente boa, bonita, doce e quieta, se souber educar os filhos, odiar as pessoas certas e casar com o homem certo, então ela terá permissão para coexistir em relativa paz com o patriarcado. Pelo menos até que algum homem precise do emprego que ela ocupa ou que surja o estuprador da vizinhança. A verdade é que, a menos que vivamos e amemos nas trincheiras, pode ser difícil para nós lembrar que a guerra contra a desumanização é incessante. A verdade é que, a menos que vivamos e amemos nas trincheiras, pode ser difícil para nós lembrar que a guerra contra a desumanização é incessante.